A Globo, emissora de TV conhecida por ter em sua equipe grandes nomes da televisão brasileira, decidiu aumentar o salário de alguns apresentadores. Será que você estaria satisfeito se recebesse um salário de 2, 3 ou 4 milhões de reais? Pois bem, de acordo com o colunista e repórter de TV Alessandro Lobianco, alguns ganham até mais que isso. Ainda de acordo com ele, Ana Maria Braga, que recebia 1 milhão e 200 mil reais, recentemente vem ganhando mais. E agora a chefe de cozinha recebe 2 milhões. Isso sem contar com os merchans do programa. Falando de BBB, o apresentador do reality Tadeu Schmidt, que recebia 1 milhão de reais, agora está com um salário em 1 milhão e 800 mil reais. Luciano Huck foi outro que teve um aumento considerável. Ele já recebia cerca de 4 milhões mensalmente, ganhando agora 5 milhões. Por fim, ainda na leva das promoções, a apresentadora do Encontro, Patrícia Poeta, ainda não está na casa do milhão, mas com os aumentos dos últimos 2 anos, recebe atualmente 900 mil reais. E você, o que faria se tivesse um salário desses?